Fala galera do YouTube, Lipão na Araça, sejam bem-vindos a mais um vídeo, seus malandrões. E hoje estamos aqui novamente no nosso GTA V Online. E pessoal, olhem só a captura que a gente vai fazer hoje, Lipão Minigame. Quem fez essa corrida aqui pra mim foi o Roma, o Romanácio, mais uma vez. Tamo junto, me sinto até lisonjeado, pessoal, de estar fazendo aqui mais uma corrida exclusiva pra mim, exclusiva aí pra vocês também da gangue. Não se esqueçam de deixar muitos joinhas aí, que ajuda pra caramba mesmo. E pessoal, essa daqui, se eu não me engano, é a primeira captura exclusiva que eu tô fazendo. A primeira captura aí dedicada pra mim que eu tô fazendo. Então, tamo junto aí, criador, mais uma vez. Brigadão aí pela moral, é nóis. E, gente, eu até dei alguns palpites, dei algumas sugestões aí pra criação dessa captura, tá ligado? Como veículo. Oxi. Foi! É a captura da morte? Tá, ok, eu já morri, né, mano? Ele falou que era a captura da morte pra mim. O túnel da morte, na verdade. Tá, beleza. Olha só, gente, pra quem não sabe, eu que sugeri aí... Nossa, tem polícia aqui, mano. Oxe, tem um policial aqui dentro do entorno. É, vai ser a captura da morte, literalmente. Enfim, eu sugeri, gente, o Zentorno. Na verdade, eu queria o Adder. Era pra ser o Adder. Só que daí ele não conseguiu. Ele não conseguiu adicionar o Adder no serviço. Aí eu falei, ah, pode colocar o Zentorno então, tá ligado? E aí o criador acabou colocando aí o Zentorninho show. Ó, meninão aqui, ó. Olê! Quase! Vamos cuidar pra não entrar água no motor, né, gente? Nossa, tem gente que tá fazendo negócio com a moto, mas não, é uma captura com o Zentorno. O nosso objetivo vai ser entregar o Zentorno numa base, lá no fundo. Só que pra gente chegar até nessa base... Opa! Opa! A gente tem que passar por alguns desafios, hein? Você é burro, cara, que loucura! Tem que passar por uns desafios, pessoal, como, por exemplo, esquivar de uma caçamba, esquivar de alguns outros veículos também. Então vai ser bem louco, hein, gente? Espero que vocês gostem aí. Capriche no like pra valer e vamos tentar chegar lá na base e entregar aí o maior número possível de Zentornos. Eu vou morrer aqui rapidão. Morreu! Mais uma vez! Não, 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 velho. Não, mané. Ô, tiozão, na moral, velho. Aí, na moral, velho, eu vou te quebrar na... Vou te quebrar na porrada, rapaz. Ah, sai pra lá, mané. Nossa, tem um maluco que tá vindo com sangue no zóio atrás de mim, hein? A gente tem que vazar, galera. Temos que vazar. Ninguém entregou nenhum Zentorno na base ainda. Ainda ninguém entregou... Ai, beleza, deixa eu passar aqui na tua frente, na moralzinha. Ó, esquivou. Padrão, consegui esquivar de um caminhão desses, tranquilo. Tá, calma. Vai descer algum carro, ó. Caminhão ponta de aço. Nice. Já passamos. Eu tô louco pra ver os obstáculos que a gente vai enfrentar até chegar lá na base. Eu já tinha feito outras vezes batalhas semelhantes a essa. Mas assim, semelhantes, né? Que a gente tinha que fazer um parkour pra chegar na base, mas não com o carro caindo, assim. Tem um caminhão ponta de aço caindo. Errou! Não, velho, na moral, mano, eu tô me trolando demais nessa batalha, mané. Aí eu tô bolado, pessoal. Olha, fugitivos, a minha equipe é a equipe dos fugitivos. A gente já entregou dois entornos e a equipe fora da lei entregou apenas um. Ah, eu acho que tem gente aqui me buscando com jet ski. Caraca, e mandou bem demais. Pô, aí a minha gangue foi profícia demais. Ó como a gente chega de jet, ó. Cadê o Zentorno agora, pessoal? Cadê o Zentorno? Olha, ali spawnou um Zentorno, hein? É nóis, gangue. Deixa eu pegar o Zentorninho aqui, ó. É nóis. Vamos em dois, hein? Vamos em dois, vamos em dois. Vamos meu segurança, pessoal. Esse aqui tá sendo meu segurança. Ótimo. Eu não sei qual que é o limite. Acabou o jogo, acabou o jogo, ó. Ó, vencemos esse round. Coloquei três rounds, deu pra sentir já o game. Achei bem legal, mas vamos nessa, hein, pessoal. Partiu, próximo round aí. E entregar esses entornos na base. Tamo de volta, galera, vai começar aí. Segunda rodada, Lipão minigame. A gente cai, ó. Morreu. Dei. Gostei, mano, um jogo diferenciado. Tô postando muito skill test ultimamente pra vocês, então é bom também trazer um joguinho diferente às vezes, né? Sai daí, ô policial. Ó, poucas ideias. Foi. Ok. Primeira caçamba desviada.
Segundo obstáculo desviado. Ok. Vai. Agora é terceiro obstáculo. Também passamos. Tranquilo. Não é um jogo difícil. Eu só fui trollado antes, mano. O que, que eu vou fazer? Olha, agora é o último, hein? Opa! O carro quis me pegar, velho. Sai fora, tiozão. Aê, esquece, papai, esquece. Esse aqui é o delivery mais perigoso, pessoal. É o delivery da morte, mano. Na descrição do serviço já falava. O túnel da morte. Mas eu acho que não é só o túnel que é da morte, não. É o túnel da morte, é o caminho da morte. É tudo, velho. Deixa eu ver, eu já fiz uma vez um túnel semelhante a esse. Vamos ver aqui o túnelzinho da morte. Olha... Olha esse tu... O quê? Ah, pensei que não ia conseguir passar, galera. Ok, a gente chega aqui e entrega o carro, ó. Olha, mano, é, foi um pouquinho tenso chegar até aqui, mas chegamos, hein? Já entregamos dois carros. Opa, tem gente com barco. Opa! Oi, filhão! Calma lá. Nossa, isso que eu chamo, pessoal, de uma equipe entrosada. Entra aqui, filhão. Boa! Mano, esse meninão aqui tá sendo muito firmeza comigo. Ele tá sendo meu segurança, pessoal. O meu ajudante, meu segurança, sei lá. O maluco, gente, já tá com o jet ski ali preparado pra voltar pra, lá pra base e pegar um outro entorno. Ah, e o cara mandou bem demais. Óbvio que se eu morresse, eu ia voltar mais rápido pra base, né? Mas assim fica mais interessante. Vem aqui, meu segurança. Vem aqui. Entra comigo. Pode ser tu mesmo. Vou dar um pé, mané, corre! Não vou esperar não, mano, que daqui a pouco o jogo vai acabar. Quero entregar mais uns entornos aí nesse round ainda. Se for possível, né? Olha, e aí, hein, mané? Tem que esperar um pouco. Ó. Que sujeira, mano. Agora você caiu também, seu sujão. Não. Buenas. Vocês viram isso, gente? O maluco sujão, mané. Olha o carro chegando, a minha cola. Tá quase empatado, hein, clã. Ok, cheguei aqui. É um longo caminho até a gente chegar na base. Não tem como ir mais rápido do que isso, gente. Já tô ativando o R de rapidão já, mané. Aê, ótimo. Agora já era, hein, clã. Já era, hein. Vamos tentar entregar esses entornos. Ah, antes que acabe o tempo, acabou o tempo de novo, velho. Mas vencemos o round, yes! Mais um round aí que a gente venceu, bom demais. E bom, galera, vamos nessa pra última rodada se a nossa equipe vencer. E vou tentar entregar dois entornos, hein? Vamos aí correr contra o tempo pra tentar entregar aí no mínimo dois entornos nessa rodada, beleza? Então capricha no likezão aí, se inscreva no canal, pessoal. Tá um pouco simples esse minigame, tá ligado? Mas eu tô achando ele bem divertido, é um jogo bem diferenciado. E eu tô tentando trazer coisas novas aqui no GTA também. Não só isso que o teste de moto ou de carro, tá ligado? É legal também de vez em quando trazer uma captura dessas. Vai, meu segurança. Eu tenho até segurança, mané. Tamo tirando onda, hein, pai. Tamo tirando onda, hein. O que que é isso, meu segurança? O maluco saiu do carro, velho. Eu acho que ele quer pegar o jet ski, sei lá. Não, se eu fosse ia dar ruim. Ótimo. O problema é que eu tenho que parar no sinal. Isso daqui é como se fosse uma sinaleira. Tem o carro ali, a gente não pode fazer nada. Tem que esperar, velho. Padrão. Ninguém. É avalanche de carros. Uma vez eu fiz uma trilha semelhante a essa. Era um parkour com uma avalanche infinita. Não parava de descer carro uma vez. Foi uma avalanche de panto que eu fiz. E não parava por nenhum segundo de cair... Panto, um monte de carro. Opa. Aguenta aí, filhão. Nossa, tem um maluco na minha cola, mané. Tô com medo que esse maluco me bata, clã. Vocês não têm noção, velho. Como que tem medo que o maluco me bata? Ótimo. Olha o túnel da morte, mano. É o túnel da morte. É uma segurança. Não, mano, aí eu tenho que respeitar, mano. A gangue tá profícia demais. Vocês são zicas demais, hein? Eu acho que é o Oscar.
Tamo junto, hein, Oscar. Calma aí, mano. Calma aí. Coloca a âncora, velho. Desce a âncora aí, mané. Entrou no barcão. Jogo em equipe. Esse jogo aqui tá sendo o jogo que eu tô fazendo mais em equipe possível. Quem viu o maluco caindo? Ele errou, pessoal. Como eu errei antes. Tamo chegando, cara. Tamo chegando. Olha lá, tem um maluco lá no fundo, ó. Olê! Olê! Vou roubar o carro do maluco ainda. Olê! Ai! Agora já era pra mim. Ai, mané. Muito bom, mano. Sai pra lá, mané. Vou te atropelar com o meu barco, hein, mano. Não sobrou nem Zentorno pra gente, velho. Não tá spawnando Zentorno, velho. Tem um delayzinho, tá ligado, gente? Olha, eu vou eliminar ele com a moto ainda. Calma. Vencemos o jogo. Deixa eu ver. Perdemos o jogo, mano. Como assim? Em vez de eles entregar o Zentorno na base, a equipe inimiga começou a matar todo mundo. E aí eles marcaram mais pontos que a gente. Eles venceram a rodada. Beleza. Vamos nessa, pessoal. Último round. Partiu. Vamos nessa, pessoal. Vai começar aqui a última rodada de hoje. Lipão Minigame. Engraçado esse daqui, hein, mano. A captura que a gente teve um segurança. A captura que a gente teve um ajudante também. Um motorista, né? Um maluco que ficou ali com o jet ski me esperando o tempo todo. Esquece. Olha o Dibri! Vem que vem! Os malucos. Beleza, tô em São Paulo, velho. Tô em São Paulo aqui, velho. Meu carro tá na água. Opa, calma aí, mané. Calma aí. Ai, mano. Olha quem chegou. Segurança aqui, ó. É nóis. Não, maluco com a camisa azul e branca. Não, esse maluco ali, gente. Mano, tem meu respeito, hein? Eu não vou jogar esse maluco pra fora da pista, porque ele é da minha equipe. Longe de mim. Nem precisei, né, tirar ele da pista. Vamos lá, time, vamos lá. O segurança é bom, mas assim, se o maluco ficasse aqui entregando o carro comigo, a gente ia marcar mais ponto. Bem mais ponto. Foi. Ah, mas eu vou me vingar do pessoal. Eu vou me vingar. Olha como que o maluco passa. Ele não vai rampando, não. Ele anda na parede. Um jogo de sobrevivência, pessoal. Ai, papai, quase. Você tá doido. Ah, mano, perdi tempo ali. Aqui eu encontrei o maluco, eu ia empurrar ele, jogar ele pra fora da plataforma. Manezão aqui entregou um carro, ó. Ele entregou também. Aqui, ó. Já espanca o maluco aqui, ó. Já dou uma no canto do ouvido do maluco aqui, ó. Já dou um pontapé no ouvido dele aqui, ó. É isso aí, meu parça. Poucas ideias. Maninho, eu não vou usar o jet ski agora não, velho. Vou ficar aqui pra eu voltar mais rápido lá pra base. Coletamos mais um, gente. Bora lá entregar na base, hein. Que equipe inimiga tá vencendo, hein, mano. E a gente tá com 2 pontos de vantagem. Vai, anda. Vai, carrinho. Ah, ele trollou, hein. Olha, mano, não tava vindo o caminhão. Perdemos o round, mano. Esse jogo tá demorado, hein, mano. Tamo de volta, mano. Olha, eu vou voltar com vocês e vou mostrar só as partes que eu for entregar o carro de fato. Que, mano, o jogo tá bem demorado mesmo. Já fomos trollados, já aconteceu de tudo um pouco hoje. Então assim que eu tiver passando no túnel da morte, eu volto com vocês, hein. Oi! Sai! Mano, já era, velho. Não, agora eu tive que ser sujo, mané. Na boa, velho. Aqui, quem... A gente joga o jeito... Da forma que a gente consegue, mané. Ó, entregamos aqui o segundo carro. Gás lacrimogênio. Olha, eu acho que a gente vai ganhar o jogo, pessoal. Então vamos lá pegar mais um Zentorno e tentar entregar aqui na base. Pra gente fazer nosso nome, né? Hoje o jogo é pra gente, então a gente tem que se sair muito bem. Olha, já tem um Zentorninho aqui branco me esperando já. Vamos nessa, pessoal.
merda. E vencemos o jogo. Não precisei nem entregar aquele último zentorno ali branco na base que vencemos o jogo. E é isso, pessoal. Bom, galera, vou finalizar esse episódio. Valeu todo mundo que assistiu. Deixa o likezão brabo aí pra fortalecer. Hoje rolou um minigame bem legal aí, o transporte do zentorno. Transporte do zentorno e passando aí naquele túnelzinho da morte. Então, quem gostou, explode o likezão aí. Foi uma zoeira muito louca que a gente fez hoje. E também se inscreva no canal aí pra ninguém perder nadinha, hein? É nóis. Um abração aqui do Mano Lipão. Até a próxima aí. Fui, tchau, tchau.